Era uma noite igual a tantas outras. Sem uma gota de chuva, sem nuvens no céu, sem sol à vista. Eu senti no fundo do meu ser que talvez fosse a minha última noite. Eu precisava botar o pé na estrada e sair dessa cidade. Não havia mais mistérios para resolver. Fortaleza se tornou um lugar sem crimes, sem trabalhos para um detetive como eu. No entanto, algo me segurou nessa cidade. Um caso tão saboroso e tentador. Alô? Com quem eu falo? Do outro lado da linha. A voz que eu vi pertence a uma criatura que eu chamava apenas de fêmea. Ela era de uma beleza estonteante, com curvas arredondadas, pernas finas e coxas grossas. Mesmo sem asas, ela parecia um anjo caído do céu. Que carta? A fêmea me tentou uma oferta generosa em dinheiro, em troca de solucionar o que parecia ser um caso simples. Mas eu já aprendi que as coisas nunca são tão fáceis quanto parecem. A cada dia, meus instintos me levavam mais perto da solução. Em breve, eu iria descobrir a resposta e garantir o dinheiro e o amor da minha dama. Eu não permitia que o estresse me dominasse. A investigação era um osso duro de roer. Mas quem mais conseguiria desvendar esse enigma além de mim? Havia algo obscuro em jogo. Alguém estava segurando informações que eu não possuía. Ouvi batidas na porta do meu escritório. Seria algum encrenqueiro querendo interromper a minha investigação? Quem é? Perguntei, com curiosidade aguçada. Sou eu, abre essa porra aí! Perguntei a mim mesmo o que o trouxe até aqui. Será que ele precisava da minha ajuda em algum caso? Meu irmão, você não vai me pagar, não? Como assim? Eu tô preso nessa investigação só tem algumas semanas. Respondi, confuso. Algumas semanas? Tu tá nessa aí já faz 15 anos já, porra. Eu preciso do meu dinheiro. Fiquei intrigado sobre suas verdadeiras intenções. De qualquer forma, me despedi dele com educação e tranquilidade. Então vai tomar no cu. Eu estava lá, pensando com meus botões, tentando respirar um pouco de ar fresco. Quando, de repente, algo enorme aconteceu. Não sabe? O quê? Você sabe a resposta. Eu interroguei de maneira civilizada. Diga! Que pergunta? Você sabe que pergunta. Muito conveniente, né? Em plena luz do dia, comendo um ovo. Só um ovo? Só um ovo? Só um ovo! A investigação se aprofundava. Quantas pessoas estariam envolvidas nessa conspiração? Era evidente que ele era uma delas. Minha investigação continua até o momento presente. É verdade que eu sou considerado o melhor detetive do mundo, mas esse é um mistério complexo, com uma grande conspiração por trás. No entanto, não vou desistir. Eu vou solucionar este caso, vou encontrar a resposta e mostrar a minha amada.